Ei! Ele sempre fala que falta energia, mas nada acontece, Cap. Mas, Spook, e se a gente ficar sem eletricidade? Nós não vamos poder sair do lugar. Ei, Cap! Não esquenta com isso. Nunca vai acontecer nada. Ah... A máquina parou! Hã? As luzes apagaram! Por que elas estão apagadas? Spooky! Spooky! Ajuda, Spooky! Ajuda a gente! Estou aqui, amigos! Spooky, ajuda a gente! Estamos presos aqui! O que está vendo? Isso é terrível! Eu não sei o que vou fazer! Eu preciso de ajuda! Adiante. Tem certeza que vai ficar bem? Tenho sim. Vocês precisam ir. Devem chegar logo aos moinhos. A Amber tá certa. Toma cuidado, hein? Nós já voltamos. Boa sorte! Todos eles estão na direção errada. Nós vamos ter que virá-los nós mesmos. Eli, você consegue? Sim, pode deixar. Oh, não. Eli, você está bem? Eu tô ficando sem energia. Roy, precisamos dar nossa energia ao Eli. Tem razão. Vocês não podem. Aí vocês não vão conseguir se mexer. Nós não temos tempo para bolar outro plano. É preciso. Eli, será que você consegue? Sim. Eu vou tentar. Ah, pronto! Eli, o vento está aumentando. Tá bom. Girando. Será que eu virei ao contrário? Isso! Extra! Vamos lá! Ah, claro! Eu sei que devia desligar isso. Me diz, Spook, você acredita mesmo em falta de energia? Ah, agora eu acredito! Falta de energia é um horror! Eu prometo, Cap, que eu não vou mais desperdiçar energia! Não vai? Não! O que acontece é que eu tenho medo de escuro! Quê? Spook! Uau! Que gracinha! Olá, eu sou a Amber. E eu sou o Poli. Eu sou o Jim. E eu sou o Eli.
Lembra? O Roy disse que a Ming Ming é tímida. É, mas quando os conhecer melhor, ela cantará pra vocês. A sério? Hã? Ming Ming, vamos ser amigos. Desculpa, Ming Ming. Eu não quis chatear você. Ai! Ming Ming! Eu dormi bem. Ming Ming, como você dormiu? Ming Ming. Ming Ming, qual é o seu problema? Você está doente? Ming Ming, anime-se. A equipe de resgate já vem. Ming Ming! Ming Ming! Ming Ming! Ajudem! A Ming Ming afundou na água. Ela está muito fraca. Quê? Eu olhei, mas não a encontrei. Temos que achá-la antes que alguma coisa terrível aconteça. Não se preocupe, Marine. Nós vamos salvar a Ming Ming. Polly, vamos usar o periscópio. Ele vai ser perfeito para nos mostrar onde a Ming Ming está. Perfeito. Por favor, vai pegar o periscópio. Pode deixar. E nós vamos nos preparar para o resgate até o Ellie voltar. Entendido. Pronto, Roy. Tô pronto. Cheguei! Eli! Achei! A Ming Ming tá deitada no fundo do mar. Certo. Quero que marque a localização. Pode deixar. Ming Ming... Roy, o tanque de água de resgate. Pode deixar. Isso, vem aí. Ming. Tá bom, pessoal. Vou subir o tanque. Marine, não se preocupe. Nós vamos levá-la para o hospital. Obrigado a todos. Roy, cuide bem da Ming Ming. Pode deixar. Pessoal, vamos indo então. Pode deixar. Ótimo! A Ming Ming ficou boa! Ming Ming, estamos felizes porque está bem! Oi, Ben! Oi. Tudo bem? Esse catavento é seu? Sim! Eu pensei que havia perdido ele porque o vento levou, mas aí eu encontrei! Isso é legal, não é? Sim! É fantástico!
Ellie, será que eu posso experimentar só uma vez? Agora? É, eu queria muito um desses, mas já acabaram. Tá. Pode experimentar ele. Uau, isso é muito legal. Ellie, você deixa eu brincar com o seu catavento só por hoje? O quê? Eu prometo que te devolvo amanhã, tudo bem? Ai, eu não sei. Tá bom. Catavento, onde você está? Acho que eu perdi. Gira, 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 catavento. Hã? Benny! Brody! Onde encontrou isso? Isso? Foi o Helly que me emprestou. Não minta pra mim. A verdade é que você achou o catavento que eu perdi. Não é verdade. O Helly me emprestou o dele por hoje. Não emprestou nada. Este é o meu, eu tenho certeza. Mas eu tô falando a verdade. Ah, é? Então vai encontrar o meu catavento. Certo. Fica aqui e espera. Eu vou encontrá-lo. Eu não acredito que ele achou que eu tava mentindo. Onde será que ele perdeu esse catavento? Ele vai ver. Eu vou encontrar com certeza. Hã? O que é isso? Me solta! Eu não acredito em nada. Onde ele foi, aliás? Hã? Este é o meu catavento. Parece que ele estava falando a verdade. Alguém me ajude! Hã? Ah, não! É o Benny! Vai na frente e verifique a situação. Deixa comigo! Ellie! Me calma, Benny! Você vai ficar bem! Tá bom! Molly, rápido! Estamos quase chegando! Pessoal, rápido! Certo! Parece que tem algo errado com a alavanca. Hã? Ali está o problema. Eu não consigo alcançar! Molly, rápido! Aguenta só mais um pouquinho, Helly. Pronto. Helly, tá tudo seguro. Ai, conseguimos! Agora é a minha vez! Ainda bem que você está seguro! Obrigado, pessoal! Estamos aqui para ajudar! Minha nossa! Não tem água no reservatório! Tá completamente seco! Dá até para ver o fundo! Está seco?
Vendo agora, a plantação parece estar mais seca do que o normal. Trek, sabe há quanto tempo está assim? Já tem alguns dias, porque não tem chovido há algum tempo. O que faremos se o solo secar e se não tiver água, a plantação irá secar e morrer? Me diga, o que podemos fazer? Mas não se preocupa, a gente vai dar um jeito em tudo. Isso mesmo, pra hoje vou deixar toda a água que tenho com você. Pobrezinhas, vocês estão com sede? Desculpa! Trek, seu pacote de sementes chegou. Muito obrigado, Poste. Hã? Ah, minha nossa! A plantação está morrendo. Eu não sabia que a seca era tão séria assim. Nesse ritmo estará tudo seco até o final do dia. Trek, não chore. Deve haver algo que possamos fazer. Eu vou pensar. Ei, pessoal! Temos um problema! O que foi? Eu fui à fazenda do Trek agora e é muito grave. É verdade que a plantação do Trek está secando? Foi o que disse. O Poste acabou de me contar agora mesmo, senhor construtor. O Trek está perdendo a esperança de que a plantação sobreviva. Não estou surpreso. O Trek cuida da plantação com tanto carinho. Só mais um pouquinho. Aguentem só mais um pouquinho. Não, não, pare, por favor. Não, minha plantação. Não, a água aqui já acabou. Polly, qual é a situação daí? Estamos colocando o resto da água no tanque. Helly, já terminou? Coloquei tudo. Amber, tenta fazer a bomba funcionar. Pode deixar. Que estranho. Pessoal, venham ver isso. Qual é o problema? A bomba não funciona, porque não tem água suficiente. Minha linda plantação. Eu me dediquei tanto pra você crescer! Trek, seja forte! Eu queria ter um pouco mais de água! Trek! Trouxemos água! Devagar, esperem por mim! Pessoal, o que tá acontecendo? O Poste nos contou sobre a situação desesperadora do Trek e trouxemos um pouco d'água. Nós não podemos usar a água quando sabemos que o Trek precisa muito mais. Isso mesmo! Ai, pessoal, muito obrigado! Tudo bem, agora nossos amigos estão aqui pra ajudar. Vamos tentar de novo. Sim! Vamos logo! Todos juntos, vamos! Obrigado. O tanque tá cheio agora. Trek, tenta ligar a bomba. Tá bom. Funcionou! Eba, a água tá fluindo! A água tá indo! Olha que legal! Trek, olha isso! A plantação tá melhorando! Ah, isso mesmo! A fazenda voltou à vida! A fazenda do Trek voltou à vida!